Olá, tudo bom? Hoje eu vim dar uma dica mais prática para sua cozinha. Bom, vocês sabem que eu tô nessa onda mais saudável, né? Então é uma época que eu começo a comprar mais salada aqui para casa. Só que eu compro esse tantão de salada aqui e só eu como aqui em casa. Então é difícil você fazer durar as folhas durante muito tempo na geladeira. Então eu vou mostrar como é que eu faço para que elas durem mais. Vocês conhecem isso aqui, ó? É uma centrífuga de salada. Né? Você coloca as folhas aqui dentro. E aí você vai secar as folhas. Isso é bem importante para que elas durem mais tempo, tá? Não é frescura, não. Você vai secar. É bem legal, olha. Parece uma brincadeira. Assim, tipo, igual de máquina de lavar, né? Ó. E aí, o que acontece? A água que tava na folha ficou aqui no fundo. E as folhas ficaram bem sequinhas. Ah, com as folhas bem sequinhas, o que que eu faço? Eu vou arrumar um pote bem grande, tá? Eu gosto de utilizar esse assim, tá? Que é um que eu tenho aqui em casa, que ele é grandão, dá pra botar todas as folhas. E aí eu faço isso tanto com alface, com agrião, com coentro, tudo que eu gosto de usar em salada, né? E aí você vai fazer camadas de papel toalha. Assim, ó. Você forra o fundo do pote com papel toalha, ele tem que estar bem sequinho, tá? Aí você vem colocando camadas de folha, essas folhas sequinhas que a gente passou na centrífuga, né? Ó, faz uma camada de folhas, tá? E aí você vem com outro papel toalha. E assim você vai fazer até completar o pote. Eu vou fazendo outra camada de folha, outra camada de papel toalha, outra camada de folha, outra camada de papel toalha. Uma coisa importante desse pote é que ele tem a tampa hermética, tá? Essas tampas assim que tem esse silicone em volta. Porque aí, ó, esse daqui, por exemplo, olha como ele fecha bem. Ele fica bem travadinho, tá? E isso aqui eu vou guardar na parte de baixo da geladeira, na parte que não é tão gelada, tá? Porque as folhas devem ficar lá. E aí, quando você guarda assim, olha, as folhas ficam crocantes assim durante uns 7, 9 dias. Dura bastante tempo, viu? Você já fazia isso na sua casa? Já conhecia? Coloca aqui nos comentários, eu quero ver como é que você faz na sua casa também. Tem algum jeito diferente? Divide com a gente, tá bom? Um beijo!